Para nós que somos de esquerda, no meu caso, desde a adolescência, estive envolvido com todas as bandeiras democráticas da esquerda, há um desafio muito grande nesse século XXI. Como que nós, a partir de uma identidade ideológica muito clara, nós conseguimos dar um salto para a construção de um país democrático, portanto, com diversidade, com respeito à diferença, mas firmemente de esquerda, um projeto de esquerda, e que ele consiga conversar com as ruas, que não fique conversando só com a gente. Pois bem, eu estou aqui para dizer que, dentro desse espectro, uma das gratas surpresas nessa eleição 2014 é a candidatura da Luciana Genro. Eu gostaria, como um paulista que mora 20 anos em Minas Gerais, que vocês que estão me assistindo, mineiros, levem em consideração isso. É muito raro a gente ter uma mulher candidata a presidente. Na verdade, ultimamente não está sendo tão raro, né? Mas é muito raro nesse país, com essa cultura machista que nós temos, ter uma candidata a presidente, mas que ao mesmo tempo tenha a coragem de continuar mantendo a sua origem, sua identidade de esquerda, e que consiga falar com as ruas e com as massas de uma maneira leve, mas ao mesmo tempo firme. A Luciana merece o nosso respeito e merece a nossa atenção nessa eleição de 2014. Bom, é isso que eu tenho a dizer para vocês, é um pedido pessoal.